Ai, acho que uma coisa furou o meu dedo. É? Hi, babies! Welcome back to my channel. I'm so glad for to be with you today, right now, okay? And let's go to the video. Let's go to the video. Okay, guys, I will talk with you guys about this project with you girls or guys, with you. Cool. I will talk about the thing. Eu vou. Gente, eu tenho uma surpresinha aqui pra vocês. Um segredo que vai mudar a sua vida. Vai fazer você ampliar os olhos. Não, ampliar a mente. Mas eu falei assim, nossa, que pele de pêssego. É isso aqui. É isso aqui. O milagre de R$1. Tá bom? Sim. Isso daqui é farinha. Calma, não é cocaína. É farinha de arroz. Na cidade vende qualquer casa de produtos naturais. Mas se não tiver, você pode triturar o arroz. Vai misturar com uma outra substância. Essa outra substância é o leite de vaca. Vou ensinar pra vocês como é que faz essa máscara aqui. Máscara maravilhosa. Literalmente, deixa a pele igual uma porcelana. Vou falar bem rápido o que é pra vocês poderem aproveitar mais o vídeo, tá bom? Então eu vou fazer e eu vou mostrar como é que faz. E enquanto eu estiver mostrando como é que faz, eu vou falar os benefícios disso aqui. O que faz na pele, porque é maravilhoso. Eu vou implorar. Por favor, deixa o like nesse vídeo. Por causa do seu, porque demora assim dar like. Então, let's go para o aprendizado. Vamos lá. Olha, você não deu like ainda, eu tô esperando. Gente, é muito fácil. Pra começar, você vai usar uma colher de farinha de arroz. Depois, você vai adicionar um pouquinho de leite, tá bom? Como se você fosse fazer uma papinha. Aí, eu fui adicionando aos poucos até virar uma papinha de novo. É, isso aí. Aí você mexe, mexe, mexe. Antes de tudo, gente, lava o rosto, tá bom? Depois você deixa o rosto bem sequinho, pra depois começar a aplicação. Pó de arroz, ele funciona como adstringente, antioxidante, cicatrizante, e calmante e refrescante. Ele melhora a circulação sanguínea da região, ajuda também a reduzir manchas e rugas, tá bom? Ele tonifica a pele, esfolia e alivia sintomas de doenças como acne e outras inflamações. Deixe no seu rosto de 5 a 10 minutos, você vai sentir ela endurecer um pouquinho no rosto, tá bom? Aí só depois disso você enxágua com muito cuidado. E fazendo movimentos circulares, tá bom? Sobre todo o rosto, para poder remover as células mortas. O legal é que depois que você tira, você já sente aquela sensação bem da hora na pele. Adoro demais. Depois é só você enxugar seu rosto, logicamente. E você pode passar o seu hidratante facial. Como eu não tenho hidratante, então eu não passei. E você pode fazer isso uma vez por semana e ser feliz. Sem mais delongas, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E até a próxima. Tchau!